Fala galera que curte o canal Minis Extreme, beleza? Trazendo mais uma novidade e ao mesmo tempo uma dica para vocês que acompanham o canal. E quem não acompanha, já peço aí para se inscrever no canal e acompanhar o resto do passo a passo, beleza? Vou ensinar vocês como é que faz um caixa com 4 alto-falantes para sua mini picape, beleza? Os alto-falantes que eu vou usar é esse aqui, ó. Eu vou dar um grau no alto-falante, beleza? Vou deixar aqui no detalhe para vocês. 4 ohms e 3 watts cada um. E vou ensinar também no próximo passo a passo, no próximo vídeo, as ligações que você deve fazer no seu alto-falante para ficar no grau, beleza? A placa que eu vou usar vai ser uma plaquinha Bluetooth, beleza? Que eu tive que trocar para aguentar esses 4 alto-falantes. Vou usar 2 baterias aqui, já adiantando, e vou fazer um caixa usando aquelas madeiras que vem tipo compensado, certo? Vou cortar aqui no tamanho certinho e vou ensinar para vocês. Quem também não tiver ferramenta para cortar, vou ensinar também maneiras que você deve cortar aí, modos caseiros, beleza? Acompanhe os próximos vídeos para você ver como vai ficar o novo som da Mini Amarok, beleza? Valeu galera, tamo junto e aguarde o próximo vídeo. Valeu!